Thank you.
Gente, está chegando o fim. Queria apresentar aqui os meus amigos, os teclados, Renata Fonseca. Saxofones e flautas, Marcelo Martins. André Vasconcelos, contrabaixo. João Viana, bateria. Queria agradecer o Pedrinho da Modern Sound pelo espaço, pela força, pelo som. Obrigado, Pedrinho. Obrigado, Ademir, a Luciana e o Marcelo, a minha gravadora, e a Fernanda também, por todo o empenho para mim.